Vieira de Minha, que se quer considerar um destino turístico de referência no país e na região norte, no Minho, de facto precisamos de vir a estes e outros eventos de género desta natureza. Nós, o Executivo, é a primeira vez que estamos aqui presentes nesta Bolsa de Turismo de Lisboa. Pensamos que, através de um stand próprio aqui nesta feira, vamos promover e desenvolver o turismo do nosso concelho, associado ao turismo, a nossa gastronomia e, portanto, toda a capacidade produtiva do concelho. Pelo que me têm dito as técnicas que estão aqui desde quarta-feira, tem sido um sucesso, tem sido um dos stands mais procurados aqui desta feira do turismo em Lisboa. O stand está muito bem concebido, está muito bem desenhado. Também temos aqui os produtos regionais para degustarem, em especial os produtos do fumeiro da nossa terra, e a broa de milho também, e o vinho da nossa terra, da Quinta de Calvelos. Também trouxemos hoje aqui esta visita a alguns profissionais da atividade turística do concelho, desde as casas de turismo rural, de habitação, agroturismo e outras, e também alguns restaurantes de locais que também vieram aqui para verem o testemunho daquilo que pode ser e deve ser a aposta do turismo e o desenvolvimento do turismo no nosso concelho. Estamos muito satisfeitos com a adesão, estamos muito satisfeitos da forma como está organizado, muito bem organizado este stand, e portanto no final faremos um balanço, creio eu, um balanço extremamente positivo daquilo que foi esta primeira iniciativa deste Executivo, e se de facto correrem bem e tudo como nós desejamos, será uma aposta ganha, então será uma aposta para manter no futuro, até aumentar a participação do município noutros eventos desta natureza.